Começando mais um João Kleber Show desse domingo, Dia dos Pais. Eu tô aqui com a minha nova assistente de palco, a Silimã. Tudo bem, Silimã? Tudo bem. Vamos rir, vamos se divertir no Dia dos Pais. Muito. É? Então é o seguinte, olha, hoje, quem é que vai levar a caneca do João Kleber Show? Quem é que vai levar a caneca? Vai ser você. Qual é o papai que vai levar a caneca? Você pode dar pro seu papai também. É o seguinte, vamos rir, Silimã, vamos rir. Vamos sim. E ó, essa moça... Vocês não sabem que nas próximas semanas o que ela vai aprontar na rua. Vocês não têm ideia. Muito. Vamos rir com as melhores pegadinhas do mundo. Oi, João. Que oi, isso? Oi, João. Dani, Monique, Paloma, ajuda essas três todas. O que elas vão aprontar? Mas elas vão um trabalhão, viu? Roda aí. Olá, sejam bem-vindos. Fica à vontade aí. Vocês vão tomar alguma coisa? Dois sucos? Tá bom. Vocês já deu uma olhadinha no cardápio, já? Um suquinho pra você. Isso, eu não quero suco, não. Por que que você não quer o suco, amor? Nossa, cadê a gerente daqui? Moça, cadê a gerente daqui? Moça, todo mundo trabalha aqui assim. Não, não. Mas você não vai comer um lanche? Ô, gerente, faça favor um minutinho. Que parte faria essa aqui? Pois não. Vocês estão ficando louca? Louca por quê, meu amor? Por que você me trouxe nesse lugar? Você quer um lanche? Não, quero lá. Você quer um lanche? Eu tô indo pra água. Vocês gostariam de beber alguma coisa? Quero uma água. Uma água? Nossa, meu, que cansaço, viu? Ó, água aqui, meu amor. O que que é isso, o quê? Trabalha assim. É, a gente trabalha aqui na casa assim, você não sabia? Não, nunca vi uma palhaçada dessa. Eu acho que eu também. Eu acho que você já veio aqui já, viu? É ridículo isso. Oi, que é isso? Bagunça. Quem é você? Eu sou a gerente. Nossa, gerente. Tudo bem? Gerente assim também? Mas aqui é a norma da você casa. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. João, hoje o nosso cardápio, ó, tá pra lá de especial. Dá uma olhadinha aí. Gente, dá licença, desculpa a demora, viu? Hoje eu consegui entrar uma bagunça. Não, vou trazer outro prato. Vocês querem pedir alguma coisa pra beber? Ai, ai. Minha calcinha! Nossa, desculpa, gente. Eu falei que a cozinha hoje tava uma bagunça. Ai. Oh, ai, sensacional. Bem bolada, bem bolada. Ô, marido, respeita. Porra, tá doida? Minha calcinha tá... Essa calcinha, meu, pelo amor de Deus. Nossa, moça, calma, eu vou pegar pra vocês. Nossa. Dá licença. Ufa, desculpa a demora, hoje a cozinha tá totalmente desorganizada, tá uma bagunça só. E bebê, vocês vão querer alguma coisa? Suco de laranja. Eu, por enquanto, tá bom, só um minutinho, tá, já trago. Que isso? Ué, não sei. Chamando. Olha onde você me caiu. Moça, dá licença. Eu só tenho sem gelo. Pode moça, ser? Moça, que é isso? Minha calcinha. Nossa, obrigada por ter achado. Falei pra vocês dar uma confusão. Ai, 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 ai. Olha a reação da mulher do cara, meu. Obrigada por ter achado pra mim. Peraí que eu vou trazer certo. A gente não vou quer mais. Te obrigada. Não. Vamos embora. Para de olhar. Vamos embora. Levanta e vamos embora agora. Calma, moça. Calma nada. A gente não vai mais comer. Ô, João, esses homens têm uma mente poluída, né? A gente fala uma coisa e eles entendem outra. Vai entender, né? Olha o que essa doidinha vai fazer! E aí, gatão? Vamos rir no jogo. Acende sua luz aí pra me te ver melhor. Nossa! Seguinte, se você quiser que eu faça com uma mão, é R$50. Mas aí, se você quiser com as duas, é R$100. Agora, se você quiser que eu finalizo na boca, no rosto, com as duas mãos completinha, R$200. Que isso? Chegou aqui o dinheiro. E aí, tá pronto? Tô. Falou, amigo. Obrigado, viu? Próximo. Pô, mas como que é? Vem dar meu dinheiro aqui. Não falei pra você que ia finalizar no rosto? Não, acho que não. Tchau, amore. Peraí, vai. Boa noite. Oi. Acende a luz pra me te ver melhor. E mais uma vítima, mais uma vítima. Nossa, o que você procura hoje, meu amor? Pra alguma coisa diferente. Você tem alguma coisa diferente aí pra mim? Você veio aqui no lugar certo. Olha, se você quiser, uma mão é R$50.
Ah, mamão só não. Agora, se você quiser que eu termino com as duas, é R$100. Agora, se você quiser que eu finalizo com a boca, oi, com a língua... Aí tá paixão. Tudo completo, era R$200. Aí, bônus 200. E aí, meu amor, você vai no 200? Bônus 200 que é... Ah, gosto de homem assim, que não chora, ó. Olha só, mas você não vai se arrepender não, meu amor. E aí, você tá pronto? Eu estou, e você? Tchau! O que significa isso? Tchau, meu amor. Próximo. Ei. Tchau, pode ir, gato. Obrigado. Bota aqui, ó. O que foi, meu amor? Pegadinha inédita do João Kleber Show. Eu te paguei adiantado. Tchau, obrigado. Até a próxima. Oi, João. Fala, hoje eu tô Jordana. Com fogo incontrolável. Fala. Será que eu consigo alguém pra me ajudar a apagar esse fogo? Essa carinha tão ingênua. Olha o que a Jordana vai fazer. Me ajuda, vamos rir no domingo, dia dos pais. Eu não consigo vamos apagar sozinha. Será que você pode me ajudar a apagar o fogo? Como assim, muito fogo. Apagar o fogo. Eu tô com muito fogo. Não tô conseguindo apagar sozinha. Vamos ali no intenso. Motel, então. Não, no motel não. Ali no cantinho, ó. Tem um lugarzinho ali, ó. Não precisa apagar meu fogo. Você vai comigo? Numa boa? Porra. Nossa, tá incontrolável. Ai, preciso muito de ajuda. Ainda bem que você passou aqui. Aqui o fogo. Eu não sei mexer com isso, olha. Ah, não que força. Isso, meu? Sacanagem. Tá sacanagem. Não, me ajuda. Não, esse que é o fogo. O fogo que eu te falei. Qual é outro fogo? Fogo é fogo. Que isso? Deixa de ser ignorante. Mas por que você achou que eu ia deixar apagar o meu fogo? Ei, moço. Ei. Ai, eu tô com fogo, eu preciso muito apagar um fogo. Uhum. Será que você pode me ajudar? É como fogo, assim? Muito fogo, um fogo assim que eu não sei nem te explicar. Eu não tô conseguindo apagar sozinha. Não tem, sei nem te explicar. Tem melhores lugares aqui. Não, tem ali no cantinho. Vamos ali comigo? É, apagar um fogo. Nossa, um fogo não tem nem explicação. É, do nada, eu preciso de ajuda aí. Tem um extintor aqui, me ajuda, Flávio. É tiração, né, meu? Não me ajuda. Aqui é perigoso, não, aqui. Me ajuda. Domingo, você vai rir muito, João Kleber Show. Vamos rir. Que outro fogo? Por que você acha que eu ia deixar você aproveitar de mim, do meu fogo? Ô, João, cafezinho é a paixão do brasileiro, não é mesmo? E eu escolhi um lugar, hein? Um lugar pra tomar aquele cafezinho, João. Que é o melhor café da região, cara. Você pede o café, se liga só, você... Eu passo todo dia aqui, velho. Antes pra... Ixi, passo pra casa. Às vezes eu tô nem afim de tomar café, eu já peço. E aí, tudo bem? Oi, Lorena, dê um cafezinho pra mim, por favor. Ah, é? Aquele de sempre lá. Monique, pega um cafezinho pra ele, por favor. Aqui, né? Dá uma olhada nisso. Não, pera, deixa eu ver. Ô, minha linda, obrigado. Se você pedir, pede mais pras morenas, que são mais baixinhas, tem que subir. Pede mais pras morenas. Morena, por favor, dá um docente. Val, faz um café pra ele, por favor. Eu vou resolver aqui as batatas. Mas olha, olha isso. Olha isso. Café é não, pra esse daqui, ó. Não, o meu tá aqui já. Eu pedi, toma lá. Sensacional. Não, já tô tomando o meu aqui, amigo. Não viu a minha morena que veio aqui? Você... Tá, só um minutinho. Oi, já te ligo aí, tá? Beleza. Vai tomar um cafezinho? Vou de café mesmo, tá pronto? Pode dar um cafezinho. Sim, cafezinho. Só um minutinho. Monique, você pega um cafezinho pra ele, por favor? Tomo café todo dia. Você viu as gatas? Tudo colando. Oi, tudo bem, querida? Joia. Passo aqui todo dia. Nem gostava de café, cara. Não gostava de café. Dá uma olhada. Segura. Ah, tá daquele jeito, né? Tá daquele jeito, obrigado, hein? Eu gosto assim, eu sempre tomo puro assim mesmo. Pede um pra você, pede pra uma pras morenas, as mais baixinhas. Assim, pra subir. Morena, Val, faz um café pra ele, por favor. Agora. Já que ele tá pedindo café. Não, é pra ele, agora é pra ele. Ele que pediu aqui, ó. Ele pediu. O que foi, filho? É pra ele aqui o café. Não quero café, não. Isso aí o quê? Isso é o café. Isso é café, filho. Vem cá. Ô! Vou tomar um café. É, café. Monique, você pega um cafezinho pra ele, por favor? Vamos rir! Se liga, rapaz. E eu nem tomava muito café, hein? Agora eu tô tomando café todo dia. Tô até meio que... Tudo bem? Tudo jóia? Tudo bem? Obrigado, gata. Obrigado, viu? João, pra você. Morena, pega um café pra mim, por favor. Val, pega um café
carinho pra ele, eu vou aqui resolver as batatas, por favor. Aqui, ó, esse daqui, ó. Esse daqui, ó. Você é uma mina, da hora comigo e essa mina aqui? O que que foi? Ah, olha a diferença, pô. Você não pediu café pra morena? Viu, querido? Esse daqui, ó. Eu quero não, Você pediu café, sim. Você... Fala, João. Tudo bem? João, toda vez que eu faço exercício, nossa, me dá um calor. Essa Priscila vai aprontar. Sensacional essa pegadinha. Vamos rir com a Priscila. Tá calor, né? Eu vou ficar fazendo exercício, mas eu vou ficar calor. Que isso? Ah, você quer me abanar aqui? Me ajuda. Oh, empurra não, então. Não, pra mim não, eu tô com calor. Sensacional, bem bolada. Calor, gente, nossa. Minha banda. Que isso? Não, que é isso? Tá louco? É só pra minha mãe. Não, não. Não, sai daqui, você tá louco? É calor. Ah, não. Não, não. Quem vai te abanar? Calma, moleguinha, só uma ajuda. É só uma ajuda. Não, calma. Tira a mão, não, não. Vai vestir essa roupa, não. Você tá louco? Vamos da moça, calma. Não. Oi, João, tudo bem? Dona Raíssa! João, hoje eu tô um pouco adoentada e eu tô precisando de ajuda, porque não vai dar tempo de passar no hospital. Será que eu consigo alguém pra me ajudar? Vamos ver, essa né? Tá meio doidinha. Olha o que ela vai aprontar! Oi, gente, tudo bom? Só um minutinho. Oi, moça, tudo bem? É, ele pode me dar uma ajuda? É que tá chovendo e eu tô com guarda-chuva, é rapidinho. É só essa injeção aqui que precisa aplicar pra mim, tá? Ele pode aplicar pra mim? Você pode, moço? Aplicar pra mim? É aqui, ó. É aqui, ó. O quê? Que não, isso, meu? Isso não. Que foreves! Moça, é rapidinho, eu prometo. Olha. É rapidinho. Bem bolada. Ô, moça, por favor, você deixa ele me ajudar. É o quê? Depende. É que eu tô... É que eu tô precisando aplicar uma injeção e eu queria que ele aplicasse pra mim. Tá? Segura aqui pra mim. Aqui, agora, ó, agora. Não, o que é isso? Você é louca? Que é isso, meu amor? Você não se garante, não. Você tá louca, não? Você não se garante, não. É rapidinho. Ele não vai nem pegar em mim. Calma. Calma. Oi, gente, tudo bom? É, com licença, eu preciso da ajuda de vocês, é rapidinho. Você deixa ele me ajudar? Pra que seria? É só pra aplicar essa injeção aqui, rapidinho. Segura aqui pra mim. Ele não sabe aplicar injeção. Mas é bem rápido mesmo, é bem rápido. Prometo, segura aqui rapidinho, não, moço. Não pode te ajudar. Calma, moça, calma. É aqui, ó, é rapidinho. Que palhaçada. Olha que loucura essa pegadinha. É bem rapidinho, porque eu não vou ter que ir no hospital. Vai numa farmácia, passa antes. Não aplicou. Calma, já apliquei o aplico. Ai, que grosseira, que grossa. Oi, gente, tudo bom? Licença. Eu queria só um pouquinho da atenção de vocês, é que eu queria uma ajudinha mesmo, vai ser rapidinho, porque tá chovendo e eu não vou conseguir chegar no hospital, tô com um pouquinho de pressa. Você pode me ajudar, moço? É que eu preciso tomar essa injeção aqui, rapidinho. Eu aplicar? Você nunca aplica injeção? Ah, mas é bem rápido, é bem simples, é uma agulhinha bem... É aqui, ó. Nossa, caramba! Ah, isso, é rapidinho, moço. Eu prometo pra você que vai ser rapidinho. Coisa rápida. Vai ser bem rápido, é? Vai, aplica aqui. João Kleber, tá João! Da moça aí, cara. Não, você deixa assim. Vai ser rapidinho, deixa ele me ajudar. Deixa eu pegar um negócio ali, ó. João, nenhum homem resiste. Toda na Priscila. Há uma cruzada de pernas. É doidinha essa menina, é doidinha. Olha o que ela vai fazer. Vamos rir. Tudo bem? Queria... Prazer, sou a Priscila. Tô aqui sozinha. Você tá passeando só, ou tá vindo ao trabalho? Ah, que bacana, você é muito boa pinta. O que tá acontecendo aí, brother? Você tá fazendo aí, mano?
Amor, ele sentou aqui do meu lado, eu falei que eu era casada. É mesmo? Você teve essa coragem? É minha esposa, mano. Tá fazendo sentar mesmo? Você quer sentar mesmo? Senta comigo, pô. Pô, já tive um dia cheio, senta comigo, pô. Muito bem bolada, bem bolada. Prazer. Priscila, você? Carlos? Carlos, prazer, Carlos. Tô aqui sozinha. Chamei aqui pra fazer uma companhia. O que você acha? Sem problema, posso. Você tá com pressa? Não, nenhuma, nenhuma. Que estilosinho. Obrigado, obrigado. E você? Gostou de mim? Gostei. Tá maluco? Amor, tá sentado com minha esposa? Minha, não, não, a mina não, é minha esposa, mano. Tá você me chavecando aqui faz comigo, tempo né? Já. Não, calma aí não, calma aí não. Calma aí não, mano. Olá. E mais uma vítima, mais uma vítima. Prazer, sou a Priscila, você? Eu sou o Leandro, tá tudo Leandro, bem? Leandro, tudo bom? Você tá com muita pressa? Não, você tá aqui sozinho. Tô, eu queria uma companhia, na verdade, eu vi passando e te chamei. Demais, muito gato. Agora, olha aqui, queridão, lindo o seu cabelo, hein, mano? Gostei. Achei que era uma mulher que tava sentada com minha esposa, é um homem mesmo? Teve essa coragem? Amor, ele veio sentando aqui. Ela chamou, cara. Eu? Mano, eu você chamei? Quer sentar mesmo? Não, sei de nada. Você quer não, sentar? Senta comigo, tio. E aí, João Kleber? Toninho, cara, tudo zen? Você, viu? Eu tô zen. Mas os clientes daqui não tá zen, não, hein? Roda aí, esse primeira vez. Vai fazer uma coisa. Então, hoje nós temos o quê? Olha, o abacate. Tá sensacional. E temos o rodízio tá caí, Toninho, japonês. Domingo, dia dos pais, pra você. Reais. Ri muito. Rodízio japonês. Dois rodízios, por favor. Dois rodízios. Xing Ling, mesa 7, rodízio. Ei, Bruno. Ei, vim comer. Ninguém vê japonês vindo atrás entendi, de mim, não. Entendi, entendi o que você quer. Dois aí pra comer, não pra ficar... Rodízio. Entendendo. Um já foi, certo? Já entendi. Xing Ling, mais um rodízio. Poxa, que é isso? É o cara de rodízio já. Uma palhaçada com a nossa cara? Sabe? Tá de palhaçada. Então, rodízio! Palhaçada. Peraí, deixa eu explicar. Agora. Nós temos o à la carte e temos um rodízio de japonês por 30 reais. Rodízio japonês. Xing Ling, mesa 7, rodízio. Ei, só tem louco nesse programa, meu amigo. Rodízio da... Obrigado. Sistema da casa? É. Beleza? Eu não entendi. Rodízio só. Japonês. O que, que passou aqui? Já foi um, certo? É um rodízio que vocês querem, não é isso? Mas... Xing Ling, mais um rodízio. Gostoso? E aí? Satisfeitas? Como é que foi? Beleza? Pegadinha inédita no jogo. Rodízio Clevejou. Japonês, querida. Acabei de falar, rodízio japonês. Passou aí o quê? Não, que é isso? Não existe isso. É, rodízio, querida. Não, é isso não, aí. Mas... O japonês passou. Ah, cara, não tinha Oi, João, tudo bem? Priscila e Dani juntas. É, amiga, você vai deixar atrasada. Amiga, compromisso é compromisso, né? Vocês vão ver o que essas amiga, duas louquinhas vão aprontar. Não vai dar tempo. Meu, vamos trocar aqui? Que é isso? Vocês estão ficando doidos? Para de olhar essa mão. Vai ter que ser assim mesmo, porque senão nós vamos ter que falta de respeito, para com isso. Falta de respeito. Para de olhar. Sensacional, bem bolado. Você tá ficando doido? É, eu falei pra você, acorda mais cedo, você sempre tá atrasado. Vamos rir! Eu tô atrasada, não vai dar tempo. A gente vai perder esse sino. Não, vamos trocar aqui mesmo, imagina! Agora! Então é, gente, assim, tá? Aí eu vou deixar os quatro.
Já se troca, porque senão ele vai ficar puto pra gente. Nossa, amiga. Mas por que? Nossa, nossa. Nossa, ajuda aqui. Eu já sei que não ficou legal. Ah, não, amiga. Não, ele não vai aceitar. Ele não vai aceitar. Vai assim, tá linda. Meu Deus. Ui. Gente, por que esse elevador tá parando? Não, ele tá parando. O que tá acontecendo com esse elevador? Desce. O que foi, moço? Então você assim. Ah, não, vai chegar. Vamos. Amiga, você vai ter que embarcar. Ai, amiga, desculpa. Não vai dar tempo. Meu, vamos sentar aqui. Não, vai chegar com essa roupa. Agora, agora, agora. Sem trocar. Eles vão falar o meu. Gente, mas que situação. Meninas, por favor, que situação é essa? Querida, eu tô com uma namorada. Não é. João, deu um probleminha aqui no banheiro do restaurante, mas eu chamei um cara que entende muito. Dá uma olhadinha aí. Assiste aí, João, que você vai ver o que vai acontecer aqui hoje. Ei, vai aonde? Tá louco? Poxa, eu vou pra lá, né? Pra lá, eu vou pra lá, né? Pra lá. Sai daqui, rapaz. Ah, pra cá? É. Caraca! Louco, filha da p. Desculpa, moço, limpar. Chama, chama o gerente, ou não? Ele aí, ó. Ele sou aí, eu, ó. Gerente. Sou eu, gerente. Você ouviu? Filha da p de mim. Eu tô limpando! É cocô aguado! Não faz problema, não tem problema, moço! Ei, ei, ei! Onde é que você vai, maluco? Vou levar lá... Aqui! Bem bolada essa pegadinha. Aí. Oi, João, tudo bom? Grande Priscila, minha João, querida! Tô com probleminha aqui com o meu carro. Fazer, aliás, probleminha não. Ah. Problemão. Deixa aí. Olha o que a Priscila vai aprontar essa pegadinha bem bolada. Vamos rir com a Priscila. Oi. Quer uma ajuda aí? Ah, eu quero. Olha só como é que tá cheio de fumaça. Mas o que aconteceu? Ó, dá uma olhadinha ali, ó. Tá vendo a fumaça que tá saindo ali de baixo? Ô, amor, consegui um bombeiro. Que é isso aí? Amor, você é bombeiro, ele que me ofereceu ajuda aqui, ó. Tá conseguindo apagar o fogo aí? Eu sou o esposo dela, dono do carro, rapaz. Amor, me ofereceu até carona, amor. Me ofereceu até carona. Oi, tudo bom? Então, na verdade, o carro começou a sair fumaça aqui do nada e eu, como não entendo nada, tô aqui, só abanando pra não explodir, né? Pegadinha no João Kleber. Ai, moço, sério agora? Não, não, pra emprestar? Aí, amor, consegui esse o carro vai pegar fogo. E aí, você é bombeiro, você entende de carro? Ai, meu Deus. Quem sou eu? Sou dono do carro e esposo dela, rapaz. Que isso? Ah, tá mal, metendo louco. E mais uma vítima. Oi, tudo bom? Tem problema aí? Então, tá saindo essa fumaça, tô morrendo de medo. Aconteceu alguma... Tranquilo, rapidinho, dá um jeito. Que... Tem perigo, não? Tá, meu, os caras não tinham extintor menor, não. Isso aqui é pra apagar o quê? Carreta? Aí, irmão, consegui um extintor. Quem é esse aí, bombeiro? É, tá quase dentro do carro. Ajudando, você entende? Ajudando o quê? Já apagou alguma coisa aí? Qual é que é? Você tá no meu carro dando toque na minha mulher, rapaz? É grandão, mas não é dois, não, pô. Vaza, meu. Ô, João, hoje eu vou fazer umas comprinhas. Paloma. Mas eu não vou pegar fila, não. Roda aí. Essa aí é piradinha. Olha o que ela vai fazer. Boa tarde, senhora. CPF na nota? Vamos rir. Eu tenho nosso cartão? A prioridade, por favor, a senhora. Pode chegar, senhora. Boa tarde, senhora. CPF na nota? Não sei nem meu CPF. A senhora tem nosso cartão? Tem cartão, não, minha filha. Tá bom, querida. Pode ir. Ainda bem que eu tive essa ideia, viu? Porque pegar essa fila ninguém merece.
Tá todo mundo aqui esperando. Agora vocês têm que resolver, não é? Deixa minhas coisas aí que eles pagam, que eu vou embora. Esse povo é muito barraqueiro. Ai, dá licença. Olá, boa tarde. Prioridade pra senhora, por favor. Olha, pode vir, senhora. Pode chegar, senhora. Opa, com licença. Cuidado comigo aqui, hein? Obrigada, pode vir. A senhora tem o cartão? Cartão? Pra que cartão, mulher? É tudo no dinheiro. Ai. Nossa, ainda bem que eu tive uma boa ideia, viu? Porque pegar essa pegadinha fila ninguém merece. Tá no João Kleber Show. Essa ideia. Não, não. É que eu vou no não, vou no cabeleireiro, não. Quer saber? Deixa minha compra aí, deixa que eles pagam aí, esfolgada aí. Dá licença. Oi, João, tudo bem? Fala, dona Thaís. Nossa. Tô tão nervosa. Você não sabe o que aconteceu. Essa também é doidinha. Roda aí que você vai ver. Moço, me ajuda. Eu fui assaltada, moço. Me ajuda, tira. Tá machucada? Me ajuda. Me empresta sua blusa só pra eu tampar. Eu não posso ficar assim, me dá p... Isso aqui. Você pede pra me encontrar. Assaltada. Você pede pra eu te encontrar aqui na praça. Eu chego, você tá com p... hoje aí. Mas ela foi entendi. Assaltada. Ela foi assaltada, é problema dela. Você tá assaltada? Sim. Esse encontro que você marcou comigo? Não. Pegadinha inédita do João Kleber Show. Você não vai pegar a blusa dele. Eu marco o encontro pra ele, tá com... Moço, me ajuda. Eu fui assaltada. Me empresta sua blusa, por favor. Me empresta sua blusa. Olha como é que eu tô. O homem tirou minha blusa e a roupa folha. Por favor, me empresta sua blusa. Mas que palhaçada é essa aí? Eu vou na padaria 2 minutos já tá com qualquer por aí? A moça foi assaltada. Tem moça pra ir assaltada o quê? Moça, eu só quero a blusa dele. Pra olha o que tem aconteceu blusa nenhuma, ali, não. Vamos embora agora. João, o negócio é o seguinte, Rogério, eu vou entrevistar algumas pessoas Rogério. Hoje pra ser ajudante. Agora, ajudante do Rogério, quê? Rogério, tu é doido, meu. Assiste tu aí. É doido. Então, Richard, tá eu inicialmente eu quero vamos rico, Rogério. Seu currículo antecipadamente. Eu tô vendo que você tem o perfil ideal pra trabalhar aqui na nossa empresa. Poxa, muito obrigado. Perfeito. É, Levi. Opa, chamou? Faz favor. Esse aqui é o Richard. Ô, Richard, prazer. Que isso? Prazer aqui. Que prazer, o quê? Espera um pouquinho. Qual é o teu serviço, inicialmente? Passar um creme nele que ele vai fazer uma apresentação agora. Mas qual o problema? Nós somos uma empresa de entretenimento. Não, tem entretenimento não. Ô, Marco, então, inicialmente, queria agradecer por você mandar o currículo antecipadamente. Gostei de você. Vou te chamar a pessoa com quem você vai trabalhar. Olha agora! Tá bom? Levi? Aqui é o Marco, opa, esse aqui é o Levi. Ô, o que foi, querido? Pera aí, Marco. Deixa eu explicar. Só uma perguntinha. Esse é um rapaz que fazer comigo? É. Tem que trocar aquela barra, porque a barra não vai. Não, mas inicialmente ele vai te auxiliar. Por exemplo. Tá louco, mano. Calma, senhor. Ah, não vai dar, Rogério. Vamos mandar embora. Fala o seguinte, faz um teste. Vem! Passa creme nele. Obrigado. Eu vi que você é um cara que tem o perfil aqui da empresa. Um rapaz jovem, vontade de crescer profissionalmente. Certo? Vou apresentar a pessoa com a qual você vai trabalhar. Ok? Ô, Levi, faz favor. Tava lá ensaiando. Certo. Levi, esse aqui é o Saulo. Ô, Saulão, beleza, irmãozinho? Tudo bom? Tudo jóia, cara? O Levi é dançarino de pole dance. Sabe o que é pole dance, né? Não, pole dance? É. Mas calma, deixa eu explicar. Então, qual é o teu trabalho? Passa o creme nele. Não, quem manda passar isso pra você? Você tá doido? Ô, isso! Vamos rir! Ô, Saulo! Oi, João, tudo bem? Priscila olha, e Michel finalmente juntos. Consegui todos casar. Olha aí, o que aí, esses dois maluquinhos vão fazer. Acabei de casar, queria te pedir um favorzinho. Taca aí, vamos eu ia fazer rir um ensaio aqui depois do casamento com o fotógrafo. Você pode ver que a câmera tá até posicionada ali, ó. Pode olhar, tá vendo? Então, só que ele teve um imprevisto e eu tô aqui super ansiosa. Aí como ela já tá posicionada, só você apertar, você tira uma tudo só. Tudo bem, tiro sim. Por favor, obrigada. Acho que assim fica legal, né, essa pose? Vai. Ai. Ai, me ajuda. Ai, me ajuda aqui, acho que eu quebrei meu salto. Ai, quebrei, olha. Dá uma olhadinha pra mim, por favor. Sai daí, tio. Tá metendo louco? Só tô dando ela só, fião. Você é louco? Oi, mocinho. Tudo bem? Posso te incomodar rapidinho? Ó, como você tá vendo, acabei de casar. Tô super feliz.
E aí eu ia fazer um ensaio agora com o fotógrafo. Tá vendo que a máquina ali tá até posicionada? Só que acontece, ele teve um imprevisto, tá demorando pra caramba. E eu tô tão ansiosa pra fazer esse ensaio. Você não apertaria só o botãozinho e tiraria uma foto? Só pra me ficar mais feliz. Obrigada. Ui. Ai, ai, me ajuda aqui. Ai, eu acho que eu quebrei meu salto. Dá uma olhadinha aqui pra mim, por favor. Ai. E aí, meu querido, tá perdido aí, mano? Não, você tá errado, tio. Tudo bom? Posso te falar rapidinho com você? Olha, eu acabei de casar e eu ia fazer um ensaio. Tá vendo que a câmera tá até posicionada ali? Então, só que o fotógrafo, ele teve um imprevisto e eu tô tão ansiosa pra fazer essas fotos. Ó, já tá no esquema ali. É só você apertar o botão. Faz uma só pra mim. Olha agora. Assim tá legal? Olha agora. Tá? Então vai. Ui. Ai, ai, me ajuda aqui. Ai, ai, eu acho que eu quebrei. Olha aqui pra mim, por favor. Ai, vamos rir! Minha mulher! É, João, fazer mudança não é fácil, né? É por isso que eu chamei uma transportadora. Roda aí. Olha o que essa louca da Paloma vai fazer. É da transportadora? Vamos rir nesse domingo, vamos rir. Pode subir. Dona Paloma? Felipe, pode entrar aqui, as caixas estão aqui. Moço, pega essas daqui primeiro, por favor. Você leva com cuidado, que essas são as principais, tá bom? Tudo bem, vou levar. Pode levar. Gente! Ô, moço, tá louco, meu? Nossa, ô, moço, é pra você levar as caixas, não é pra você levar os vestidos. Eu não puxei. Não, pelo amor de Deus, sai de ser tarado. Devolve meu vestido aqui, ó. Tarado, sai daqui, ó. Eu sou sem maluco, sem noção. É da transportadora? Pode subir. Dona Paloma? Pode entrar. Quais caixas que é pra levar? Ó, aquelas ali são por último. Ah, tá. Mas o principal é essas caixas aqui. Ah, perfeito. Olha agora. Beleza. Olha agora. Cuidado, tá? Tá bom. Nossa, ô, tarado. O que foi, moço? Falei pra você levar as caixas, não meu vestido. Não, desculpa. Nossa. Não, desculpa nada. Sai daqui, seu tarado. Leva essas caixas daqui, vai, ô. Tarado, sai daqui, ó. É da transportadora? Esse domingo você vai rir muito. Pode no Show subir. Club Show. Vamos rir, vamos rir. Pode entrar aqui. Tudo bem, vim pegar as caixas. Deixa eu te falar, aquelas ali são por último, tá bom? As mais importantes são essas daqui, ó. Deixa ela tudo lá embaixo, na onde que eu falei pra você, tá bom? Tá bom? Ô, moço, eu pedi pra você levar as caixas, não meu vestido. Não foi minha intenção. Não foi sua intenção? Você tá olhando, você nunca viu? Tá até aqui, seu tarado. Ô, safado. João, olha que maravilha. Sol, natureza, parque. Vou dar uma descansada. Segue olha daí, tá, João? Que o Marquinhos vai aprontar, tá sensacional. Hoje, domingo, João Kleber Show, Dia dos Pais. Opa. Dá uma descansadinha aqui. Pô, é bom, né? Tô tomando um solzinho aí, é bom, né, meu? É. Solzinho. Ele não tá muito quente nem muito frio, né, meu? Uma piscininha agora caía. Ia bem, né? Só que tá na minha hora aí, falou, meu? Prazer aí, tá, campeão? Um abraço aí. Foi. Ai, ai, ai. Minha? Aonde? O quê? Ah, sei não. Eu gosto de apanhar, né, Marquinhos? Só pode ser, meu. Você é doido, meu. Boa tarde, amigo. Vamos aí? Caminhando um pouco aí? Bom, né, meu? Só que eu tô indo aí, tá na hora aí, tá? Falou? Tô de bom aí, hein? Alô, falou. O que tem? A minha? Sei não. Cadeira com a minha cara, hein? Mas o que que foi? João, hoje a minha irmã gêmea tá passando mal. É, eu tenho uma irmã gêmea, só com uma diferencinha de um minuto. Será que alguém vai olha me ajudar? Olha o que a Monique calma, vai aprontar. O que você tá sentindo? Olha, tá ai, vem da trabalho essa hora. Vamos rir nesse domingo. Calma, não, vou ter que chamar alguém pra te me ajudar. Moço, me ajuda. A minha irmã gêmea tá passando mal, eu não vou conseguir levar ela daqui, me ajuda. Ela é minha irmã gêmea. Nada, olha, a gente tem um minuto de diferença. Tudo que ela sente, eu já tô até afobada aqui, ela passando mal. Tudo que ela sente, eu sinto também. Ajuda ela, faz uma respiração, não sei o que ela tá sentindo. Nossa, mas... Foi, amor! Vem, boca a boca. Oh, respiração é boca a boca. Ajuda. Tô passando mal. Volta aqui, amiguinho. Moço, me ajuda. Minha irmã gêmea tá passando mal, moço. Tô aqui me tremendo toda. Daqui a pouco desmaia as duas. Me ajuda. Faz uma respiração boca a boca, eu acho que ajuda. Mas vocês são gêmeas? Sim. Oi, amor, vem cá. Vem cá, amor. Ajuda. Vem cá. Vai. Mas vem, boca a boca, respiração. Não, vem cá. Sua irmã já tá bem, vem já. Vem cá. Tá ajuda boca ela. Boca. Já tô bem, se fosse em você. Vai. Ai, não, sozinha eu não te dar conta de você, não.
Moço, moço, me ajuda. Minha irmã gêmea tá passando mal, moço. Tudo que ela sente, eu sinto. Eu já tô passando mal. Faz essa respiração boca a boca, amor. Oi, vem cá, boca a boca. Boca a boca. Vem aqui, boca a boca. Vem, boca a boca. E aí, João? Fala, dona Priscila. João, hoje, literalmente, eu tô perdida. Será que eu vou conseguir alguém pra me ajudar? Olha o que essa doida vai fazer. Vocês vão rir muito no João Kleber Show desse domingo. Moço, pegadinha inédita. Por favor, rapidinho. Eu preciso de uma informação. Ó, eu tô procurando esse endereço aqui, ó. Rua Primitiva Bianco. Já faz um tempão já que eu tô... Você vai por essa rua aqui, entra a sua segunda direita. Pra lá. Isso, tá. Pra lá. Sua segunda direita, você vai sair perto do terminal ali. Nossa, é longe, né? Longe, mas sabe o que acontece? Que eu acabei de vir de lá. Cada um... Que isso? Ai, meu Deus, moço do céu, olha a sua situação. Ai, que vergonha. Me ajuda aqui, moço. Ajudo. Meu Deus. Pobre. Ai, ai, sensacional. Ai, bem bolada, bem informação. Bolada. Meu, que vergonha. Mocinho, mocinho, por favor. É, eu tô procurando esse endereço aqui, ó. Narciso Sturlini. Duas ruas pra lá, se é direto. Tá, eu tenho que ir direto aqui. Isso, direto. Mas, moço, já... Segunda vez que eu... Ai, meu Deus! Ai, moço, me ajuda. Ai. Nossa, esse vestido sempre me deixa na mão. Que vergonha. Que vergonha. Você sabe como que é? Ajuda. Ai, peraí. Ai. Obrigada, viu? Desculpa, tá? Moço, moço, por favor. Informação aqui, eu tô procurando esse endereço. Rua Pedro Pinho. Você sai aqui à direita. Oi? À direita. À direita? Agora, agora, agora. Moço, mas eu acabei de vir dali da direita, dali da direita. Ai, meu Deus! Meu, esse vestido. Ai, pega pra mim, moço. Pega pra mim. Ai, esse vestido toda vez me deixa na mão. Ajuda eu aqui, moço. Eu tô pelada. Ai, que vergonha, que vergonha. Ai, obrigada, viu? Obrigado. E aí, João Kleber? Ei, Toninho! Beleza? Que figura você, viu? Falar pra você, hein? Tá bem, gosta trabalhar confusão, com sono, né? É só treta e confusão. Roda aí. Olha o que esse doido vai aprontar. Vamos rir, muito vamos querido. Rir. Dá um cafezinho pra mim. E pra comer? Tem o quê? Isso aqui quero é o quê? Uma coisa fresca. Tem a promoção aqui, ó. Do sonho. Então dá um sonho pra mim. Sonho? Ok. Sonho vai vir rápido. À vontade, tá? Já volto. Aí, ó. Travesseiro e um colchão, entendeu? Deita aí que o sonho vem. Você tá louco? É, isso aí. Você tá louco? Não, agora você deita aí que o sonho vem. Pegadinha inédita no jogo da pessoa. Entendeu? Ei! Tá louco? Não, sonho. Opa! Ah, agora, olha agora, olha agora. Um cafezinho também, por favor. Aqui um cafezinho? É. Vou te dar um café aí, tem sonho aí. Mas dá um sonho desse aí pra mim, pra esse sonho aí. Dá um sonho também? Cafézinho aí pra você. Vai degustando o café aí, eu vou lá preparar o seu sonho, olha lá. Rapidão, tá? Falou. Aí, ó. Aê, moleque. Aí. Tá aqui, tá aqui. Isso é um colchão. Um travesseiro. Deita aí que o sonho vem. Você é louco? Quero um sonho pra comer, mano. Não, isso aí não tem, mano. Você é louco? Você tá bem aí, tá me xingando, mano. A pegada é essa. Gostou, gostou, não gostou? Então é isso mesmo aí, ó. Daqui a pouco você vai querer, ó. Bochecha pra vir aí. Corta pro mundo, então sai vazado aí, então. Tem a promoção aqui, ó. Do sonho. Vamos rir, vamos rir. Beleza. Vai tomar alguma coisa? Um cafezinho pequeno aí, um pouquinho só. Você tem que ver tudo o que você vai comer, o que você vai beber, né? Tá certo. Por exemplo, enquanto tô vendo. Você no dia, não presta. Vai ver. Não adianta. Vai, ó. Quero o sonho, quero o um travesseiro e um colchão. Deita aí que o sonho vem. Você não pediu o sonho? Sonho, salgado, você me dá. Não, que não! O sonho vem, é só você deitar aí, é só você deitar aí. João, ó, estampei um mapa aqui, mas mesmo assim eu tô perdida. Peraí que eu vou achar aqui, peraí. É o seguinte, vocês vão ver o
Essa maluca vai aprontar. Vocês vão rir muito. Taca aí, vamos rir, Priscila. Pra me achar, porque eu trabalho na rua. Só que eu já dei, eu tô rodando que nem uma tonta aqui pra lá e pra cá. Eu tô. Ó, me ajuda aqui, vem cá. Ó, eu quero chegar aqui, ó. Aqui, no centro. Ah, no centro. Tá louca? Não, eu quero que vocês me ajudem. Como é que eu faço? Ó, moço. Seu peito? Não, mas eu quero que ele olhe o mapa aqui, ó. Me localize no mapa. Calma. Ai, vamos rir, vamos rir. Boa tarde, tudo bem? Uma licencinha pra mim. Ó, eu fiz esse mapa aqui pra mim me localizar, só que parece que eu tô mais perdida. Ó, vem cá, me ajuda aqui. Ó, eu tô aqui. Que isso? Calma, moça. Ai, é louca. Precisa passar a mão em você? Não, eu quero que ajude. Calma, não tem essa de passar eu a mão. Quero que ele me ajude a saber você onde eu tô. Precisa passar a mão nela? Deixa ela perdida. Olha só. Me localizar, você não tá vendo que eu tô perdida? Ah, dá licença. Opa, boa tarde. Por favor. Nós temos esse prazo aqui agora, que é o Barbitex Ecológico, tá vendo? É saudável, natural, bem leve. Ok, por favor. Só um minutinho. Mais um Barbitex Ecológico aí. Que isso? Que isso? Prontinho aqui, tá doido, deixa eu ver. Cara. Esse aqui é o seu, ó. Que isso? Pode ver que você vê que maravilha aí, ó. Pode pegar aqui. Muito bem bolada. Vamos rir, vamos rir. Opa, boa tarde, desculpa. Então, o Marmitex é o seguinte, a comida foi das 11h30 da manhã, entendeu? Nós temos esse prazo aqui agora. Essa aqui é Marmitex Ecológica, é um lançamento nosso aqui, entendeu? Você não quer experimentar? Quer experimentar? Eu vou pegar, tá? Minutinho só, tá? Marmitex Ecológico tá na mão? Acho que esse aqui é o seu, deixa eu ver, porque tem duas aqui que é pra levar pro lado aí. Essa aqui é a sua, sim. Confere se é o seu, pode conferir. Essa aqui é a sua. O que foi? Ai, vamos rir, vamos comida rir. Ecológica, bem. Comida ecológica. Dá pra sua mãe comer. E aí, João Kleber, beleza, irmão? Valor, é o seguinte, Priscila, você e junto. Esses três malucos. Vamos praça aqui, agora a opinião das pessoas. Sou eu, lógico. Olha o que eles vão fazer. Aí, vamos rir, vamos rir. Resolve aí. Brincadeira, hein, meu? Olha lá. Olha que lindona, né, meu? Vem cá, você é mais chegada em loira ou morena? A loira, mano. A loira tem aquela bundinha, tá ligado? Você quer a loira, então? Tem certeza? Caramba. Então tudo bem, deixa comigo. Que vem a loirão aí, vem loirão, vem aí. Vem não. Fala aí, moção. Fala aí, moção. Beleza? Vai, fala aí, moção. Opa, cheguei. Dá a mãozinha aqui, filho. Mãozinha. Dá a mão, filho. Pera aí. Opa, que você quer? Tava esperando você aí, ó. Aqui, rapaz. Quer te dar um beijo. Quer te dar um beijo aí, ó. Sai fora. Pera aí. Pera aí, pô. Vamos falar que nem homem. Chega aí. De mulher, mano. Gosto de homem, não. Mulherão, hein, meu? Da hora, né? Você gosta? Opa! Gosta mesmo? Não, quem não gosta? Fala com a pra mim. Você prefere a loira ou a morena ali? Morena é mais, né, mano? Morena? Morena. Ah, quer dizer que você é chegado numa morena, né? E eu mandei arrumar uma morena não pra você aí, meu. É mesmo? É. Agora? Você chega junto? Pô, demorou. Ah, então deixa comigo. Vem, morena! Vem aí, morena! Pegadinha inédita do João Kleber Show. Olha, você é doido? Ô, Patricana, tá louco? Tá louco, né, rapaz? Eu vou dar uma morena pra mim, você é doido? Sai fora, rapaz! Olha lá, agora. Eu tava vendo lá de longe, muito bom, hein, meu? Isso aqui é mulher, hein, meu? Eita. E aí, chegava junto lá? É, chegava, né? Mesmo? Mas é homem, tá ligado, né? É mesmo? E se eu arrumar as duas, você aguenta mesmo? As duas mesmo? Mesmo. Então tá bom. Que vem as duas, então. Eu quero ver. Posso chamar as duas? Calma, querido. João, sabe aquelas televisões de cachorro? Sabe, né? Então, eu sou o cachorro da televisão. Ah, não sabia, não? Então roda aí pra você ver. Pá!
Vamos lá, beleza? Beleza. Não, não, tô. Só olhando, fica de boa aí, pode ir. Foi, mano? Tô só olhando, pô. Homem de boa aí. Ai. Pô, até caiu, né? Ô, pera aí. Ô, pera aí, filho. Pá. Beleza? Olha agora. Olha agora! Nesse domingo você vai rir muito no João Kleber Show! Não, vamos rir, vamos comei, rir! Comei, comei, pode comer. Tô de boa. O que foi, velho? Você quer? Tá com fome? Não, não, tô não. Você quer? Ah, só a... Eu não quero não, filho. Pode levar, ô. Pegadinha inédita pro João Kleber Show! Ah, seu inseto do cara! Não, não, não! Você não vem não, hein? Olha o que esses doidos estão fazendo, meu! É tudo maluco, rapaz! É! É que é isso, meu? Sensacional! É bem bolado, é bem bolado! Não vem não, hein? Olha lá! Agora, olha agora, olha agora! Vem aqui! Vem aqui. Não. Você... Você não vem, não. Quem vai você curtir foto do bar? Hein? Não vem, não, hein? Você não vem. Você para de frescura, tá? Acho que eu não tenho ciúme de você, né? Você não vem. Você, olha. Agora. Você curtindo foto do bar, filma. Você vem aqui. Você vem. Você vai ver. Você quer descer? Você quer descer? Agora é tudo certo. Você quer... Agora. Vou te levar pra casa. Vem pra casa. Vem. Ah, inseto, você tá aqui. Você não vem, hein? Você não vem, não, hein? Você não vem, não, hein? Você também não vem, não. Você não vem, hein? Você é um inseto do caramba, eu mato! Eu mato! Você não vem, não, hein? Vem aqui, pô! Você vai... Você vai... Oi, João, tudo bem? Tudo bem, João Kleber? Priscila e Rogério juntos! Hoje nós somos gestores de recursos humanos. Isso, estamos fazendo entrevista pra empresa. Entrevista é isso, João! Dá uma olhada aí! Rogério, vamos fazer! Taca aí, vamos rir nesse domingo no João Kleber Show! Por favor, Vinícius, pode sentar. Eu venho pra vaga de assistente administrativo. Seu currículo dele. Ah, tá. Fala um pouquinho da sua experiência, ô Vinícius. É funcionou que eu tô começando agora nessa carreira aqui. Entendi. Que isso? E você tá estudando? Terminei o ensino fundamental agora e ia começar a fazer a faculdade. Ah, você pretende fazer o quê? Administração, sensacional, oh, bem bolada, bem bolada. Você não quer pegar aquela outra ficha que ele já ia preenchendo pra gente? Dá licença, já vem. Então quer dizer que você quer agora partir pra essa área administrativa, agora, né? Agora. Que foi? Você espera em mim aí, Zé? É, mas você não reclamou até agora. Poxa, não reclamou? Você quer dar ela, campeão? Ô, calma aí, campeão. Calma aí, o quê? Não, que isso? Você tá fazendo negócio pra... um de emprego aqui que tá arrumando esse pé em mim, mas você vai arrumar emprego, eu te garanto. Não precisa ficar bravo, volta aqui. Esse aqui é o Gabriel, ele veio pra vaga de assistente. Tudo bem, Gabriel? Por favor, senta aí, fica à vontade. Qual a experiência que você tem profissional? Profissional na prática? Nenhuma. Tá, mas pretende continuar estudando? Pretende fazer o quê? Que tem de faculdade, algum curso técnico? Quando eu acabar o curso, pretende estar na mesma área, uma faculdade de mesma área. Ah, entendi, entendi. Uma gentileza pra mim. É, pega uma ficha pra ele já ir preenchendo. Eu tô vendo aqui o teu currículo. Gabriel, desculpa, o teu nome? Gabriel. Gabriel, né? Então, Gabriel. Oi? Passando o pé em mim, igual? Você não reclamou até agora? Não, você quer a vida. Oxi, mas qual? Trabalhar, tá nessa palhaçada? Mas qual a diferença entre sou eu ou ela? Ah, tem diferença.
Você passa o pé em nome, mas qual a diferença, pô? Você não tava gostando? Ele veio fazer entrevista, seu Valdieres. Tudo bem? Tudo bem. Quanto tempo você tem de experiência? 3 anos. 3 anos de experiência. Tá. Qual a tua idade? Minha idade é 26. 26 anos. Ok, ok. Você mora aqui perto, né? Moro. Ótimo, ok. Faz uma gentileza. Pega uma ficha pra ele preenchendo aí pra gente, por favor. Então, eu tenho certeza que você vai se adaptar legal nessa vaga aí, viu? Dá um problema aí, ó. Problema? Ah, tá pegando e passando a perna aí na minha? Tá tirando? Não, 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 mas você não reclamou até agora? Não, pensei que era a mina aí. Nossa, sem graça. Não, sai fora. Mulher saiu e deixou eu aí na responsa da casa hoje, hein? O que vai acontecer aqui? Só rodando aí. Vai fazer. Pegadinha inédita no jogo. Eu vou ver isso ainda pra amanhã. Não vou ver isso aí hoje, não, viu? Calma aí, moço. Tá molhando. Tá passando a calçada aqui? Se liga, mano. Aqui, ó. Já é nessa reta aqui, já é pra ajudar até a coitada da árvore aí, ó. Molhando que tá passando aqui na calçada. Tá. Sim, aqui a calçada é minha. Ô, mano, você tá me molhando aí, você não tá vendo não, você não presta atenção não, mano. Você vai ficar buzinando na porta da minha casa, mano? Lógico, irmão? Que você tá errado. Ô, já tô injuriado, mano. A mulher saiu e já deixou a casa na minha responsa. O problema é seu, mano. O problema é meu? O problema é seu. O problema é meu? Que isso? Como é que é, seu pé de black? O que que é? Tá de brincadeira o quê? Ei! Vem, Fred! Pega, Fred! Pega! Pega! É folgado, é folgado. É muito folgado. É, se liga, rapaz. O que que você falou? Essa água aí. Molhada. Ah, molhada. Deixa molhada. É, então tô limpando. Aqui é minha calçada, irmão. Tô passando aqui, tá vendo? Ah, mas a calçada é minha. Não, mas eu tô passando. Tá, e aí? Aqui é minha árvore. Aqui eu já molho aqui e já lavo a minha árvore. Tá molhando. Hã? Por que você vai ficar molhado? Você vai ficar buzinando no meu ouvido? Ah, se ferrar. Vai. Pega, Fred. Pega. Pega, pega, pega. Regadinho na planta. Minha arvinha. É o quê? Vai molhar aí mesmo? Tô na minha calçada. Quer o quê? Problema por quê, irmão? É claro, vai molhar, é. Querido, eu tô lavando, eu aí, sempre lavei molhando, aqui, irmão. O que foi? Não, qual que é a pegada, mano? Se o portão tivesse aberto, ia ver que eu não entrava te pegar aí. Ah, é? Então, pera um pouco. Ah, o quê? Qual que é a pegada aí? O quê? Qual que é a pegada, mano? O quê? Hã? Ah, vai, vem, é um cachorro, vem! Pegadinha, pega, Fred, pega! Pega, Fred, pega! João, aqui no meu açougue o atendimento é preferencial, tá? Só quem escolhe a preferência sou eu. Assiste aí que você vai ver. O que é, moço? Vai que tem hora de almoçar. 1 quilo de linguiça experimentada, por favor. Tô muito bom hoje de novo, moço. Muito bem-humorado pra ficar com brincadeira. Bom dia! Olá, tudo bem? Tudo bem? É, eu vou querer 1 quilo de carne moída. Ah, 1 quilo de carne moída? Lógico. Por favor. Vou procurar aqui. Ó, oh, primeiro. Eu cheguei aqui primeiro, aí, você moço. Vai me atender primeiro, tá? Você pediu 1 quilo de carne. Calma. 1 quilo de. Ela tem preferência aqui, não ela interessa, é bonita. Não interessa, ela é interessa, tá? Vai me atender ela primeiro. Ela fala alto, né? Nossa. Oh. Não, ela é saber, preferencial, tá? Você espera. Nada você disso. Espera. Nossa! Nossa! Que abusada! Ô, moça, tá? Moça! Opa, olha bem. Olha agora! É 1 quilo de bisteca. 1 quilo de bisteca? Deixa eu ver quanto que é o preço, que é o meu primeiro dia hoje. Tá. 1 quilo de bisteca, né? Nesse domingo você vai rir muito. Opa, no moço, João Kleber Show. Vamos rir, vamos rir. Pode falar o seu, como que é? Eu vou querer 1 quilo de bisteca. 1 quilo de bisteca? Isso. O quilo e 200, pode ser? Pode ser. Ó, só pagar. Primeiro. Não, moço, mas pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus, né? Dá uma olhada. Eu tenho que falar, pelo amor de Deus. Não tem como comparar, moço. Mulher bonita tem preferência, desculpa. Ó, não, tudo bem, eu espero. Não, você não vai esperar, não. Então tá bom. Por favor, não precisa pagar, não. Obrigada. Ó, minha conta. Você que sabe. A açougue aqui é longe. É tudo doido nesse programa. Só tem maluco nesse programa. Fala, moço. 1 quilo de bife, 1 quilo de carne moída e 1 quilo de linguiça, nossa, por favor. Carne moída, né? Isso. Boa tarde. Oi, boa tarde, tudo bem? Bom. É... Você é o quê? Eu vou querer 1 quilo de linguiça. 1 quilo de linguiça?
Com capricho aqui, ó. Eu vou atender ela e eu vou ficar aqui esperando. É claro. Ó aqui, moço. Ai, ai, vamos rir. Não, beleza, espera, então. Pura. Você tá me chamando de feia? Não, você que tá falando, moço. Então, dá a linguiça dela, toma, moço. Não precisa nem pagar a sua, tá? Tá bom. Oh. Não, mas é minha. Ô, moço, aqui. Não. Ei. Tony, voltou. E aí, João Kleber? Hoje é dia de... lutar capoeira. Vocês vão ver essa pegadinha, tá sensacional. Pegadinha, vamos fazer uma aulinha na vamos faixa rir, vamos aqui rir. Na rua de capoeira. Vamos lutar capoeira agora. O corpo mole, mano. Senão você vacila, você já tinha tomado uma. Fica ligeiro, mano. Aí, agora sim, moleque. Tá preparado pra lutar capoeira? Tá mesmo? Então vamos agora, lá. Agora, tá capoeira! Hoje eu tô aqui na praça pra quê? Vou dar uma aulinha grátis hoje aí pra rapaziada. Quer aprender os primeiros passos? Capoeira? Capoeira, mano. Isso, traz pra frente. Olha lá. Aqui, aí, moleque. Você manja o barato, mano. Você tá tirando? Só o básico, cara. Então, agora é o seguinte. Vamos lutar capoeira? É um cara de pau, ó. Vai, mano. Lu, tá capoeira! Vamos fazer uma aulinha grátis? Demorou. Na faixa mesmo? Ó, primeiro ligado. Opa, aí firmeza. Tá preparado já, né? Tô. Vamos lutar capoeira agora? Vamos. Lu, tá capoeira! Sensacional, meu. Oi, João. Fala, dona Como Valquíria. Como é triste perder um ente querido, né? Que não! Você é doido, hein, Roda aí, você vai ver, roda aí! Que ela vai aprontar! Solta pra vamos mim, rir, querido. Vamos rir nesse domingo! Os seus filhos estão querendo você! Volta, Jacinto, por favor! Vocês vão ver o que vai acontecer! Oi, moço, desculpa! É que eu vim todo dia aqui, meu marido foi assassinado aqui, ó! Querida! Oi, minha querida, meu marido, olha aqui, meu marido foi assassinado aqui, ó. Vamos orar comigo, vamos você acende essa vela, rir. Por favor. Vamos fazer uma oração, volta, Jacinto. Volta, meu querido. Fala, João Kleber, beleza? Que neto, meu querido. Ô, João, comigo tá bom, não, velho. Tô achando que eu tô meio gripado, tô meio resfriado. Olha o que o Neto que você vai aprontar. Vamos rir. Irmão, tá ficando... Que p*** é essa aqui, mano? Tá ficando louco, mano? Eu tô resfriado, velho. Resfriado? Tá ficando louco, mano? É resfriado, mano. Desculpa. Que é isso aqui, mano? Você tá ficando louco, desculpa, mano? Desculpa, cara. Que p*** é essa aqui, mano? Não, velho, desculpa, que mano. Que p***? Você tá mal, p***, tá velho. É resfriado, velho, desculpa. Resfriado é onde, gripe. Oh. Pegadinha inédita no João Kleber Show. Ati! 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 Que foi, irmão? Que foi, amigão? Que foi, pô? Tô com a minha mina no WhatsApp, você tá me eu tô resfriado, amigo, vai. Desculpa. Fora. Desculpa, cara. Foi sem querer, eu tô ai! Eu tô resfriado, meu! Ai, olha nossa, o que aconteceu ali, meu. Foi, eu tô resfriado, moça. Do c... resfriado. Ah, meu. É resfriado, moça. Ô, moça, desculpa, eu não sabia que tipo, eu sem querer. Esse domingo você vai rir resfriado. Muito, João Kleber Show. Vamos rir. E aí, João Kleber? Vai aprontar, a gente né, recebe Tony? Ligação em cada que momento, figura. Hein? Roda aí que você vai ver. Ah, moleque, eu tô... Amigão, quer mandar te segurar aqui só pra me atender o telefone? Roda uma boa. Ai. Cama gelada, né, velho? Ai, ai. Vou ver quem é também, né? Vamos fazer cobrança. Alô? E aí, Neide? Beleza, amor? Tranquilo. Ah, eu acho... Eu acho interessante. Mano, tá gelado. Porque, tá... Pera aí, rapidão. Falando com o rapaz, peraí. É, né? Aquela pizzaria não, lá não, do... Segura tá aí. Gelado, brother. Peraí, irmão. Folgado, pô, é folgado. Sabe... É ah, peraí. Muito folgado. Peraí, velho. Peraí. O Gletch vai fazer... Vou dar uma forcinha aqui só pra me atender o telefone. O telefone tocando aqui.
Valeu, até estourou é já. É bom rir nesse domingo, dia dos pais. Só tem doido nesse programa, vou te contar, meu. Alô? E aí? E aí, cê? Vocês vão lá, mano? A cerveja tá baratinha lá, hein, velho? Tá indo umas morenas lá, mano. Curte um samba? O samba tá bom pra caramba. Pô, a cerveja lá tá de graça, velho. Pô, os caras tá fazendo um... Tem que casando meu corre ali, tem que buscar minha sobrinha ali, entendeu? Tô nem aí, segura o bagulho aí, depois eu vejo um... Primeiro. Vaneide, vai a Ximena, vai a Paloma, o Gladson vai também. Aí a gente faz, pega aquele combo lá. Ah, pegadinha, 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 pegadinha.